Olá, nós lemos o livro do Gênesis. O livro do Gênesis termina com uma profissão de fé na bênção divina. A bênção é um dom de Deus e Ele está sempre pronto a abençoar. Na Terra, vivemos na esperança de um dia viver com Deus na eternidade. Assim, a bênção de Deus faz parte do itinerário da vida de cada pessoa. Deus abençoa seu povo para caminhar com ele, mostrando seu amor e fidelidade até o fim. Obrigado e que Deus os abençoe. Amém.